meus projetos, olha isso, não. Deixa eu fumo. Só os caios. Volto mo sono piatto. Fazer mais catalana. Puta. Ευτυχώς. Να, ψεύσε. Just like you. Push them. Papá. Vamos.
Lados. Oxe, lados cubi. Blocks. Agora. Pam. Cadê o meu carro? Agora pego um pulo para chegar. Agora, fazendo aqui o pitinho. Ah, pessoal, já. Calafso. Pessoal, já. Puna. Helar fyrir úr dæðinnar. Hennar. Svo getur bara hann. Ekkert. Bá mig líka getur hann. Dovet. Na sledujte do videa prijem i pišem se češće. Kada se našapim na like. Ja se još.